Da bateria, os homens voltou como? Olha o Xang do homem. Qual a expectativa para esse ano de 2023? Olha o poste do homem. Vai falar. Mas aqui o nosso objetivo é um só. É sempre defender o Ceará, sendo na A, na B, em qualquer canto. A bateria tá aqui fazendo o nosso papel. Hoje é dia de representação. Rapaziada toda aí presente. Vamos estar aí na atividade, se Deus quiser vai dar tudo certo. Estamos voltando a mil, né, cara? A gente acredita no nosso time e esse ano aqui a gente vai dar a volta por cima. Vamos voltar de com força aí, colocar o nosso clube onde ele merece. Daqui a pouco reunião, hein, ao pique. Vou devolver o assistindo aqui, ó, Chigono. É, todo sonho. Vai dar o gás esse ano, pai, no repique? Hã? Tá aquele jeitão. Daqui a pouco, reunião, primeira reunião do ano. Pra rapaziada que não é inscrito no canal, se inscreve, curte, compartilha. Pra vocês que não assistiram a caravana, os bastidores pra Juazeiro do Norte, a gente vai deixar o card aí em cima pra vocês clicarem e assistir. Tá muito top, muita resenha, descontração. A gente falou com alguns componentes aqui da bateria. Agora a gente vai falar aqui com o nosso vice-presidente, puxador. Iniciando esse ano de 2023, a gente já teve agora a primeira caravana, primeiro jogo do ano em Juazeiro do Norte. O Ceará gol de 5-0. A galera surpreendeu, 4 cambão, fora o pessoal que for de ônibus particular, van e carro. Qual é a tua expectativa para esse início de temporada, tanto do Ceará Esporte Clube quanto da Ceará Amor? A gente tem uma grande expectativa, né? A galera tá empolgada, a gente viu logo no começo aí. O time ajudou, né? Nossa festa aí tá próxima aí. Parte 2, né? Dos 40 anos. Vai lotar, véspera de clássico, lembrando. Os aliados aí, todos convidados a virem. Em julho, também teremos a festa do lado norte aí também, que promete as atrações aí. Vai deixar muita gente de boca aberta. E só lembrando, né, Neguinho, que ano passado foi a festa de 6 anos do Comando Norte, que teve a presença da bateria. Quer antecipar alguma coisa? Esse ano vai ter bateria pra galera? Ah, não precisa nem perguntar, né? A bateria é o pulmão da torcida e é uma das atrações principais da festa do Comando Norte. Eu já tô aqui confirmando aqui com vocês, né, que estão todos aqui, que a bateria vai estar sim nos 7 anos, hein? Tem um bocado de coisa aqui pra falar, né? No final de... Não, quando terminar cada assunto aí, vocês podem falar alguma coisa assim, ó. Mas vamos escutar, né, pra reunião ser breve. Teste da bateria, eu vou terminar e vocês comentam alguma coisa, alguma opinião, como é que a gente vai fazer. A maioria que tá aqui tem mais de 2 anos, mais de 3 anos. Vai ter jogo que vão pegar sol, vai ter jogo que vão pegar chuva, que é no PV, né? Vai ter caravana na semana, que a gente precisa ir. Então eu acho que... Eu acredito que todos que estão aqui, não é aqueles que já entraram, que todo mundo já conhece como é a realidade da torcida, né? Então eu acredito que ninguém aqui tá mais propício a esperar por surpresa, a sair, a desistir, né? Todo mundo já tá encaliçado do como é que é a situação, caravana, ingresso, fica fora, não entra, aperreio, sobe, desce. Todo mundo já sabe a dificuldade. Todo mundo já sabe a dificuldade. No campeonato cearense, nosso objetivo principal, todo mundo já sabe que vai ser 6-6. Nosso objetivo principal é botar a carga máxima nesse clássico. A gente tem que concentrar todas as nossas forças da bateria nesse clássico. Vocês têm que chegar, têm que participar. A galera que entrou agora tem que ir para uma caravana, quando é aqui pertinho. Quando o trabalho não dá, mas é bom aí, mano. Vai ter jogo aí, o clássico. O clássico é uma terça-feira à noite, o PV. 9h45. Clássico é bom. Agora, quando for Ceará e Caucaia, 9h45, terça-feira. Quem vai? Não é o Caucaia. Quem vai? Tem que ir, mano. Tem que ir. Quando o cara trabalha, estuda, a gente entende, mano. Mas quando o cara tá demais faltando, a culpa não é da bateria. Mas se o cara não tem tempo, porque a gente precisa colocar mais gente, mancha. Vai continuar escala de material. Isso é importante. O que aconteceu, que a gente vai falar aqui do ano passado, o que aconteceu? Que a gente não formar o erro. A gente pode fazer o que for, mano. Tá na escala, tem que entrar. Não tá na escala, pode ficar lá fora fazendo o que quiser, mano. Bebendo o que quiser, mas quando tem que estar lá, pelo menos antes de a gente começar a tocar, mano. Foi as coisas que aconteciam, né? Tanto com o Edson como com o Ricardo, né? A gente entendia. Não tô segurando o gás de fulano, não tá lotado, a gente entende. Teve um jogo que eu fui mas tava se repetindo, mano.
Esse ano, quem tá na escala, entra normal, com material. Quem não tá na escala, vai ficar lá fora falando o que quiser, mas entre, antes de a gente começar a tocar, só isso. Já viu, teve jogo. Quem tava esperando? Que era caixinha. Sete surdos, doido. Eu que levei, ó. Tinha três surdos tocando. Escala, não vai ser todo ouvido que é a mesma pessoa. Então, quando o cara não estiver na escala, que fica lá fora curtindo, bebendo, só entra antes de começar o jogo a começar. É, mãe, eu trancou essa apitar. Tá só isso pra resolver. Eu fui uma vergonha do doido. Tinha um jogo que me botou que eu ia, tipo, acho que eu tava trabalhando, eu não consegui chegar lá. Ele falou que ninguém lembra, quer trocar? Foi não? A gente até trocou a escala. Mas agora o pior que eu acho, mano, é quando o cara tá lá fora, que aconteceu muito com o Helder. O cara tá lá fora, doido. Ele tá no estádio já. O jogo começa, entra com 5 minutos de jogo, a bola rolando. Mas quando a gente toca todo mundo junto, é fácil. É fácil demais. É fácil. O cara pensa que nem erra. Mas quando tá tocando só um, é difícil. Foi o que aconteceu com o Breno. Não sei se ele ficou nervoso ou porque tocando sozinho. Eu acho que ele nunca tocou no jogo sozinho. Mas tinha coisa besta, mano. Besta, mas é difícil, pra errar. Né, mas é difícil. O erro tava. Um instrumento de cada é difícil. O erro tava nítido. Todo mundo tá tocando. Ninguém diz aonde errou. Ninguém fala. Se falar sem moto errando aqui, era fácil da gente descobrir, mano. Ensaio, né? Mas com todo mundo ensaio, todo mundo tocando, acho, ninguém fala nada. Erra e fica pra si o erro. Aí quando tu vai na, pega na verdade, isso aí. Vou entrar num ponto agora de vista aqui, ó. Ele é pra correr. O ensaio, eu acho assim, ó. Mas nós estamos ensaiando. A hora de errar é na hora do ensaio, tá? Com certeza. Eu acho assim, mas tu errou, hein, mano? É, mas tu errou de novo. Isso é intimido do cara, doido. Tá ligado? Principalmente pra quem entrou agora, esse intimido do cara. Ei, mas tu errou não, vamos voltar aqui de novo, vamos até o cara acertar. Porque a hora de acertar é na hora que o cara tá ensaiando. Chegar no estádio e fazer uma corda. Toma, tu errou, mas tá errou. É igual jogador, mas igual jogador. Jogador que tá reclamando do outro. Joga logo a torcida com ele. Ei, mas o cara. Rapaz, desculpa, errei e a galera entendeu, mano. O cara errou, vamos tentar fazer. Mas o cara errou, mano. Macho, a gente. Os caras tem que comer. Assim, né? Depois que a gente. Mas eu acho, mano, que é uma boa mesmo, assim, nos ensaios, tirar pelo menos meia horinha pra ensaiar um de cada mesmo. Esse ano vai ter altas caravanas aí que vai ser só um de cada, mano. Não, no dia que tu saiu, né? No dia do negócio da festa, quem? Da festa? Eu fiquei botando pra tocar um em um. A gente pensa que. Porque assim, que a gente a reunião é besteira, porque a gente tem que se organizar. Eu acho às vezes isso mais importante do que até um próprio ensaio. Graças a Deus a gente tá com um trabalho muito bom com todos vocês, né? A gente tá com um trabalho muito bom. Então a gente não pode, mano, deixar morrer, parar aqui, ficar na mesmice, não. A gente tem que sempre. A gente tem que sempre estar melhorando. Mas a gente precisa ter mais zelo com os instrumentos, com o surdo, com aquela parada do lado ali, porque é detalhe, é besteira, que fica mais bonito, macho. A galera tem que se ligar quando colocar ali a parte do gancho, mas em cima no cantinho lá, mano. A gente colocando no meio, tem gente que coloca, eu vejo o gancho na frente do urubu, mano. Aqui na frente do urubu, mano. Então a gente vai mudar de novo, vai agitar. Eu tenho um cara que o Aldo era um baitolo. Usava o surro lá nos pés, mano. Duas coisas que a gente vai fazer. Em cima do umbigo. Como é que tá retocado desse jeito aí? Duas coisas que a gente vai fazer pra bateria agora. O surdo pra caixa. Pra caixa a gente vai comprar mais esteira. Que é uma esteira maior, que é aquela que tá de menos fio. Com o surdo, vamos dar o grau todo naquele ferro tudinho. E vamos mandar fazer de novo o desenho do bolo. Não tem como no surdo. Tipo assim, o meu surdo, eu sei a quantidade, entendeu? Eu boto nesse ferro aqui, aí quatro ferros pra cá. Nesses dois ferros não tem como botar tipo uma proteçãozinha não, pra tu... Só que no comecinho, mas só o cara cortar o desenho no comecinho. Faz ela, mano. Só entrar essa parte aqui do sócio, a gente... Bem no começo, quando voltou a fazer sócio do cartão, a gente tinha falado que todo mundo precisava ser sócio, até porque a gente recebe ingresso e já é uma ajuda, né? A exceção que eu vou abrir para vocês começarem esse mês, já valendo o mês de janeiro, que eu sei que todo mundo aqui tá devendo praticamente. Todo mundo. E o desconto não é 15, é 20% para a bateria. 15 é para qualquer componente. Tá? Se vocês sabem isso. E muitos de vocês usufruem dos descontos. Ricardo, que não diga. Vários aqui também usufruem do desconto, a bateria sim. Sem estar em dia, né? Sem estar em dia, sem estar nem aí. Cara, a gente precisa manter isso aqui em dia. Então a gente vai resetar todo mundo de janeiro. A partir do que deve o dezembro lá, o Fábio vai mandar a lista de quem é a bateria, sem precisar necessitar pagar nada. E tem que iniciar esse mês o pagamento de R$15.
partir desse mês. Quem não tem o cartão vai pagar R$10 pro cartão que for. Então o próximo sábado a gente já pode vir pra fazer. Já vem, já faz. Eu acho que devia deixar acordado aí, ó. Tipo assim, pra ser a última vez. Que faz não isso reserva. Aí, mano. Pois é, não vai fazer. Porque senão aí chegar no meio do ano, aí lá vem a mesma conversa. Ó, mas tô atrasado, aí reserva. Eu não gosto de me espelhar em outras torcidas, não. Mas muitas torcidas não têm a metade de privilégio que vocês têm. Ah, só isso aí é privilégio? É. Tem torcida que tá tocando lá pra pagar seu ingresso. Torcida de fora de São Paulo, tu paga seu ingresso. Nós que é ingresso. A gente tenta ali, facilitar ali uma água todo o intervalo. Quando dá, a gente dá uma merendinha ali, uma mixada pra galera curtir ali fora. Tá entendendo? Jogo desse, como eu falei, Fabinho, um jogo desse, ó. Que é pior ainda, um jogo desse que ingresso R$50. A gente aqui é comprar, a torcida vai comprar ingresso de todo mundo que vai tocar. É o Fabinho, tem que segurar as contas e ver só pelo menos o que possa tocar mesmo. Porque todos os reais saem do bolso da torcida. Então até isso vocês têm que ter noção. A diretoria, eu fiz até porque a diretoria pagasse alguns pagando ingresso, hein? Mas paga ingresso hoje, pra não sair tantos. Mesmo com a organização, queria 20, eu matei só 10. 13, pode ser, pode, porque o Flamengo também pediu 13, vai hoje. 13 também. Isso aí vai falar de tudo. Encaixar. O resto já tem que comprar ingresso, mano. Porque um jogo desse não é o mando do Ceará. E nem quando for o mando do Ceará também, é complicado hoje. Porque a gente não vai mais atrás de ingresso pro Ceará, não. Passos cortados, pra quem não sabe, total. A gente tá comprando ingresso normal. Tá vendendo, comprando. Tô nem falando não acontecer. É. A partir do outro mês, de fevereiro, que vai vir, a gente vai renovar as carteirinhas de todo mundo. Mas só vai renovar se realmente ela tiver feito o sócio. Ou seja, quem não tiver em dia não vai ter o sócio e não vai poder tocar. E um desconto, né? E um desconto. Não pode não. Então a gente zera tudo, tá? Pra todo mundo, vai zerar todo mundo a bateria. Quem devia antes e tal, zerou. E vou começar do zero. E a galera, a partir desse mês, todo mundo se adequar, mano. Não é por mim, não é pela torcida mesmo. E é um projeto que nós temos de contar, ter uma contagem de quantidade de sócios que nós temos, componente. Até mesmo, não foi não, nem só com vocês. O bairro também agora está exigindo quantos componentes tem no bairro. Então, é essa maneira que a gente vai trabalhar agora, tá? Tem jogo quarta-feira. Mando do Ceará, tem jogo sábado, mando do Ceará, tem jogo na outra terça, que é contra o Ferroviário de novo, cearense, mando o Ferroviário de novo. Fecha todo mundo na mesma data de vencimento. Fecha. Quando for 3 dias, 4 dias antes da data de vencimento, eu jogo no Telegram. Vencendo dia tal. Pagar sócio, pra lembrar uma semana antes já pro cara já se programar. Era melhor fazer uma data fixa pra todo ainda mundo. Fazer era melhor. Data fixa, mano. Ainda fazer era melhor. Data fixa. Sócio atrasado, bloquear a área do grupo, pra nem falar. O que tá mais avançado nesses termos aí é a parte da Arena Castelão que vão retirar as cadeiras de baixo, mas vão pra baixo. Vamos? É, os dois lados. Série B. Brasileiro, praticamente. Em relação àquela comissão que é só mulher do destaque, vai. Eu creio que como um time clube conseguiu, posso dizer que será consiga. Tá? Será que conseguiu? A gente deu umas ideias pro Fabinho aqui pra ele começar a agilizar a menina top e ver quem que possa tocar e tal. É mesmo responsabilidade. Os homens não podem nem chegar na perto de estádio, é bom, mano. Tá entendendo? Porque senão pega outra punição. Então isso é bom, isso também pega uma moral pra torcida. Se a gente realmente tem, se tem mulher tocando em bateria, se tem mulher responsável pra balançar a bandeira, se tem mulher responsável pra faixa. Isso aí, pelo menos, pelo número, entender? Isso aí é tranquilo pra nós. Eu sei que a gente tem mulheres capacitadas para tocar, a gente tem mulheres com uma parte para organização que possa ajudar outras meninas para arrecadar umas meninas para material. Eu acho que para nós é bem tranquilo, entendeu? Só fica ruim que nós estamos querendo estar lá, né? Mas não é poder. Mas eu acho que não é bicho de sete cabeças, não. Beleza, então, galera? Só para finalizar essa dúvida aí que me deixa perguntar, eu acho que principalmente era o João Pedro, que achava que o nosso mesmo desconto era o mesmo desconto para todo mundo. Então quer dizer, como o normal é 15, não. Então para nós é 20. Nunca foi. É 20%. Tá? Aumenta até 5% a mais. Então. 20%. Dá pra aumentar pra 25, não. Vou puxar no quadro. É frio o elemento. Só pra finalizar aqui, ó, pra galera também aqui do canal e quer saber aí os testes da bateria. Macho, tem muita gente perguntando. Mas quando é que vai ser teste? Eu fico já dizendo, macho, começo do ano, como é que vai ser o teste? Quando é que vai ser o teste? Então a gente tem que decidir. Eu acho que esse mês não dá mais pra fazer teste. Não dá não. Depois do carnaval, a próxima semana. Então pronto, final de fevereiro, pra rapaziada aí do canal, final de fevereiro vai ter os testes da bateria. Acompanha nós lá no Instagram e no canal no YouTube. R$20 a inscrição. E ó, levanta a mão aí, quem vai pro jogo amanhã? Eu. Quem vai pro jogo amanhã? Eu. O Natan não vai, só o Natan e o... Vou não. Vai também não, Jean?
Mas é isso aí que a gente acabou de falar, mas vocês têm que se esforçar pra ir pro jogo, mano. Eita. Não tem quantos aqui. Não é fácil o negócio, não, Ricardo. Só que eu queria deixar o jogo. Três. E outro setor da gente vai ser só aqui e aqui, ó. Tá lotado. O Bruno, 5. 5. 6. Ah, não, Cacho, 1, 2, 3. O Daniel aí vai estar tá respondendo aí, o 200 aí. 4. Ele vai tocar batalha. Esse cara é tudo médio. 5, né? 5 caixas, né? Era isso que ele vai, não. É, Fabio, o que existe aqui, mano, que era pra ter sido justo. A galera da caixa e do estúdio e vice-versa. Desenrolar os outros instrumentos também, não ficar só pregadinho, não, mano. Não, mas tipo, um jogo desse aqui que tem 7 caixas e tem 4 surdos, só um exemplo. Sim, não, só um exemplo, cara. Aí, chat, o que tocando na caixa já sabe tocar som, já dá pra ir pro surdo também, tá entendendo? É, um piso, sabe? O negócio de tocar som dentro do mesmo, só tem surdo. Ih, não sei mais nem os toques. Vamos tacar de sono aí, Domus. Que style! Acho que foi minha bagulho, eu fui tirar o cochilo, vou ficar botei, viado. Tchau, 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 tchau